Oferecimento Bulu Festas, a melhor experiência para você e seu filho. Aposto que alguma vez você já viu um macaco por aí. Aí você já viu um bem pequenininho, medindo 27 centímetros e pesando 500 gramas. Quase a mesma medida da minha lata de leite. Ele tem várias cores, por isso os cientistas o chamam de saguinus bicolor. Ele é um dos animais mais ameaçados que existem na floresta, porque estão destruindo a casa deles. Além disso, ele é um animal endêmico. Você sabe o que é um animal endêmico? Eu não sei, respondem aí. Uma espécie endêmica é aquela espécie animal ou vegetal que ocorre somente em uma determinada área ou região geográfica. O endemismo pode ser causado por barreiras físicas, climáticas e biológicas, que delimitam a distribuição de uma espécie ou provocam a separação do grupo animal. Agora está na hora de conhecer o saguinte coleira. Vamos saber tudo sobre ele? Meu nome é Ana Beatriz e eu vou falar com o tio Marcelo, que cuida dos sanguinhos. Oi, tio, tudo bem? Tudo bom com você? Eles são tão pequenos, como conseguem sair pulando pelas árvores? Ah, é que eles, apesar de pequenininhos, eles têm muita força nas pernas, têm um rabo bem comprido que serve para se equilibrar, e na ponta das patas, né, na ponta dos dedos, eles têm umas unhas em forma de gancho. Então isso ajuda eles a escalarem nos troncos. Então com isso eles conseguem pular de uma árvore para outra e se agarrar. Aí eles não caem. O que eles comem? Eles comem principalmente frutos. Vários frutos que tem na floresta, frutos maduros. Mas eles também podem comer insetos, outros animais pequenininhos, ovos de passarinho, filhotes de passarinho, lagartos, sapinhos, né? E às vezes eles comem também seiva do tronco que sai das plantas. Às vezes também néctar de algumas flores. Mas o principal é fruto mesmo. Como eles se reproduzem? Dentro do grupo, né? Que eles andam em grupo, vários bichos dentro do mesmo grupo. Tem sempre uma fêmea, que a gente chama de fêmea alfa, é a fêmea dominante. Ela é que manda no grupo e ela faz casal com um dos machos que vive naquele grupo. E só ela que reproduz ali dentro. Então ela pode dar cria uma ou às vezes duas vezes por ano. E cada cria pode nascer até gêmeos. Então geralmente nasce um, no máximo dois filhotes em cada cria. E geralmente uma vez por ano. Mas ela pode até chegar a dar duas crias por ano. Pelas cores dá para saber quem é menino ou menina? Não. Essa espécie, né, ela não tem o que a gente chama de dimorfismo sexual, ou seja, ela não tem duas formas em função de ser macho ou fêmea. Então eles são o tamanho parecido e as cores também, né? Aquela cor branca que destaca muito com a cabeça preta e o corpo marrom, mas tanto macho como fêmea é igual, não dá pra saber quem é macho ou fêmea só pela cor. Ele pode me atacar? Não, eles são muito ariscos, né? Eles têm muito medo da gente, geralmente. Mas eles não atacam. Quando eles acostumam com a gente, eles chegam a chegar muito perto. Às vezes você oferece banana, eles vêm até buscar na sua mão, né? Quando está bem acostumado. Às vezes entra na casa das pessoas, mas não ataca. Ele só vai procurar um pouco de comida. Né? Eles geralmente têm medo da gente. Eles estão desaparecidos na floresta. Porque estão desmatando, mas tem gente caçando também? Às vezes. Não é uma espécie que o pessoal costuma caçar para comer. Então, pelo menos esse problema não existe. Às vezes, algumas pessoas capturam, principalmente os filhotes, para tentar fazer de animal de estimação. Mas ele não é uma espécie muito fácil de manter em cativeiro e adoece muito fácil. E como é uma espécie muito arisca, né? É difícil, quando ela vai ficando adulta, é difícil você manter no cativeiro sem ter um certo perigo. Então ela não é muito procurada, não, nem para contrabando, nem para caça. O maior problema é mesmo o desmatamento. Obrigada, tio Marcelo. Por nada, foi um prazer.
Esse bichinho é tão engraçadinho e ele precisa viver sem ameaça. Semana que vem tem mais com outro bicho da Amazônia. Eu sou Ana Beatriz e fui repórter do Eu Sou o Bicho de hoje. Tchau!